Fala pessoal, sou o Sheik, vamos aqui para mais um vídeo de estudos no mini índice, no mini dólar. Se você não é inscrito no canal, inscreva-se no canal, entre no Telegram e na descrição do Telegram nosso, você tem o canal de materiais com material gratuito. Pega lá o canal de materiais, estude esse canal de materiais para você conseguir se virar bem aí na bolsa, né? Todos os dias faço esses vídeos aí para vocês. Sobre uma análise de day trade, né, das possíveis movimentações, dessas probabilidades. Para você assistir, voltar aí, reassistir, entender como foi o mercado e o que daria para você melhorar aí nas suas operações. Tenha sempre uma estratégia bem definida para você ter bons resultados, resultados que você almeja, tá? Entenda bem o que você está fazendo. E todos os dias aí você pode fazer um dinheiro legal. Para não te encher muito o saco aí, se você está chegando agora e não conhece, já posto resultados aí praticamente que diariamente aí para o pessoal aqui, ó. Isso aqui é o resultado de hoje, tá? Na conta. Tá? Não tem stop porque é trade determinado, só entro em alguns pontos e fiz alguns scalps. E no começo ali com o pessoal, nas operações que a gente faz dentro do nosso EAD, nossa sala VIP, onde a gente faz a aula ali todos os dias com o pessoal, tá? Então, se você quiser entrar, é www.shaketradesoficial.com.br, shaketraderpro.com.br. Entra lá, assiste os vídeos, pega um pouco da estratégia, para de perder dinheiro e começa a ver o outro lado da história aí, tá? Todo dia eu posto aí no Instagram também. Os resultados e tudo mais, para não ter. Já que eu faço todo dia, não custa nada mostrar. Inclusive, já que eu faço a mentoria presencial, faço na frente dos meus alunos, na mentoria presencial. Fiz um presencial com 150 pessoas também. Fiz mais 15 mentorias presenciais, tá? Na frente de todo mundo, mostro como faz. A galera vai entender o que erra, o que acerta, entender estratégias. A entender tudo que precisa saber para fazer dinheiro, tá? Às vezes você acha difícil por um pouco de ignorância, um pouco achar que você sabe alguma coisa. Geralmente quando o cara é hater, né? Ou é que eu não tenho muito, tá, pessoal? O hater tá acabando porque chega a ser até falta de respeito o cara querer contestar resultados diários, né? A gente mostrando só todos os dias na bem simples, sem edição, puxando ali, mostrando para vocês. Sem edição nenhuma, você puxa aqui, ó, você mostra que não tem edição, não tem nada, tá? Então você chega, você mostra, rasga na cara do cara. Só se o cara for ou um cara com más intenções, ou o cara que acha que ele é muito bom sem estudar, que ele vai tirar dinheiro disso aqui. Então a gente avisa, fala que isso aqui pode te machucar se você fizer de qualquer jeito. Agora, se você quiser achar que você sabe mais que todo mundo, ignora meus 12 anos de mercado e faça o seu jeito. Aí tudo bem. A gente respeita também, tá? E até agradece que quanto mais gente, principalmente se for bem rico, né? Se deixar dinheiro na mesa aí, para alguém vai. E de preferência para um dos meus traders, tá? Para alguém vai esse dinheiro. É ruim quando vai para banco, né, pessoal? Então, você tem as oportunidades aí de estar estudando antes de ir para o mercado, tá? Existem estratégias boas, estratégias bem definidas, como essa, que a gente pegou junto na sala, esse rompimento nesse ponto, com alvo aqui no 300, 715. A gente pegou esse trade aqui, ó, top, tá? Poderia entrar de novo aqui, com alvo aqui cravado, e novamente fazer uma venda aqui, com alvo aqui, ó, onde eu tirei aquela linha aqui, ó. Onde eu tirei aquela linha aqui. Acabei de apagar a linha, você joga aí para trás aí, ó. Era o alvo aqui. Então o preço chegou próximo da linha, stop. Depois você entraria novamente vendido no mesmo ponto e sairia lá, tá? Aí você tem que entender se você quiser zerar, entrar de novo no trade, voltar com ele e tal. Aí depende como você tá de gerenciamento aí para estar fazendo essas operações. Tem que ganhar confiança, tem que ganhar experiência. Isso aí você vai adquirir ali junto com a gente diariamente no EAD. Um mês, dois, três, quatro, não sei quantos meses você quer ficar ganhando dinheiro, fazendo, aprendendo ou entendendo. Muitas das pessoas fazem a conta só do preço, não entende o valor por trás de tudo isso aí. Tá? Existe um valor, tá? E o valor não consegue nem ser calculado
perante o que a gente vai passando para vocês. Tá? Quando você entende o que a gente está querendo mostrar ali, você ganha 5, 10 anos no trade, à frente de todo mundo. Tá? À frente desses caras aí que hoje não conseguem nem fazer dinheiro. Detalhe, esse resultado aqui é de um dia, tá? É de hoje. Tá? Resultado de hoje do mini índice e do dólar. Tá? Isso aqui, ó, professorzinho de trade faz isso aqui no mês. Tá? Então eu estou forçando isso aqui justamente para mostrar para vocês, cara, se você segue pessoas que fazem dinheiro, pede para mostrar pelo menos o mínimo. Isso aqui é o mínimo, é o pouquinho que eu estou mostrando. Tá? Eu mostro para o quê? Para você ter confiança no que a gente está falando. Tá? Porque sem resultado, eu sinceramente, eu tenho dificuldade em acreditar nos outros, porque todo mundo que chega perto da gente ou é para enganar, ou é para roubar, ou é para mentir, ou é para tirar proveito. Tá? Então, quando você vem falar comigo de uma forma não muito gentil, saiba que eu vou estar entendendo você como mais um vagabundo, mais um que sempre chega de qualquer jeito. Então a gente é gentil, a gente trata todo mundo com respeito, mas aí tem a contrapartida, tá, pessoal? Então, como na internet tem muito macho, né? Sempre tem muito cara foda, né? Só atrás da internet. Na cara a cara é tudo umas galinhas, umas gazelas, né? Então, assim, a gente mostra para vocês, porque essa é a realidade. Não tem como eu mudar a realidade das minhas operações. Não tem como eu mudar isso aí, tá? Isso aqui eu puxo aqui, ó. Eu puxo aqui, deixa eu pegar uma. Aqui, ó, no índice hoje, puxo para vocês, por quê? Acho que vocês deveriam ter isso aí, opa, ter isso aí dos professores aí que você segue, tá? Entendeu? Mostra para vocês, tem que mostrar para vocês aí, ó, que eles fazem aí, ó. Tá aqui, ó, na conta real, chacoalhando aqui, ó. Não tem erro não, aquele é ao vivo aqui, ó. Tá? Aqui não tem edição, não tem nada. A gente nem sabe fazer muito essas coisas. Até que sou contra o marketing, apesar de ter uma equipe boa agora de marketing, sou contra essas coisas aí, tá? Contra, tipo, excesso de propaganda de valores muito positivos, assim, mostrando muito isso aí, porque você vai começar pequeno. Se você começar pequeno, começar certo, você vai sempre se dar bem. Só que você que é o problema das operações. Sempre é o iniciante que é o problema. O iniciante, ele não respeita um passo a passo de consistência. Se você respeitasse passo a passo, no começo, pulasse etapas, você estaria já. Tem gente que começou há 4, 5 anos, nunca teve resultado. 2, 3 anos, está entrando em EAD aí, ó. 1 ano, 2 anos, seguindo um monte de boca mole aí, ó. Um monte de pela-saco aí, e não tem resultado, cara. Aí você entra no EAD com 1 mês, 2 meses, tá tirando dinheiro. Com 1 mês, com 15 dias, o cara começa a fazer dinheiro nesse negócio aí. Então começa a entender, cara, que você tem que mudar isso aí, tá? Parar de ser dependente, entendeu? A gente faz tudo isso aqui para você parar de ser dependente. Inclusive, você não ser dependente de mim. Ou você acha que meus traders que fazem 20 mil são dependentes de mim? Eles estão ali na sala dando risada, trocando ideia, conversando, falando a mesma língua só. E na sexta-feira eu sempre estou liberando aí para alguns caras aí que operam com a gente, que fazem mais de 20 mil todo dia. Eu libero ali para trocar ideia junto, tal. Tem erro não, vocês trocam ideia, pode ouvir o que eles falam. Não tem nada combinado, seleciono qualquer um, abro para qualquer um microfone ali. Então aprendo, cara, que você tem que se destravar, cara, com um negócio que tá na tua cara aí, tá? Você já ouviu um monte de cara que quis te vender curso, de vender cápsula, curso de vender marketing digital, porcariada aí? Isso até agora não tem resultado. Ah, porque day trade não presta, day trade não funciona, isso não funciona. A coisa que mais tá dando grana para todo mundo é isso aí, cara. Devagarzinho. Tá? Porque marketing digital eu já falei. Isso aí pra mim, pff, furada do caralho. Tá? Gasto dinheiro, tô gastando dinheiro com essas porcarias aí. Pra mim isso aí não tem resultado nenhum. Tá? Perto do que eu ganho todo dia no mercado, isso aí é porcaria. Tá, pessoal? Então aqui é o seguinte, pessoal. Pra amanhã, o que que a gente vai ter aqui? O que que a gente vai ter aqui? Mercado no índice, ele fez essa movimentação, voltou a ficar na consolidação. Mercadinho aqui, ele precisa romper esse ponto aqui para a gente começar a pensar em alta. Caso contrário, o que que ele vai fazer? Trabalhar aqui, né? Trabalhar aqui, às vezes trabalhar até um pouco mais, tá? Voltar a buscar essa região, pode cair aqui, tá? Ficar trabalhando aqui, tá? Pode buscar esse fundo. Essa é uma opção. Tá?
o mercado não conseguir romper essa região aqui, se ele não conseguir romper essa região, a gente tem uma situação de compra. A partir dessa linha aqui para cima, tentar buscar altas, tá? Ele pode ficar consolidado entre essa região aqui e essa região aqui, tá? Ou se ele continuar rompendo, tá? Continuar rompendo, a gente vai buscar esses pontos aqui, tá? Se ele romper esse topo, conseguir romper esse topo, tá? Basicamente isso aí, tá? Que a gente vai pensar para ele. Ele pode vir sim aqui ou até um pouquinho mais e depois voltar, tá? Não chegar até esse ponto aqui, tá? Vinha só até esse ponto aqui, um pouquinho aqui, e depois retornar para esses pontos, tá? Ele pode fazer isso aqui, tá? Então a gente vai seguir de acordo com o que ele tá aqui mostrando pra gente, tá? Se de repente cair e andar forte aqui, a gente vai com ele, a gente já tá junto no EAD, aí a gente vai com ele aqui, tá? Se de repente ele cair e chegar a romper esse ponto aqui, a gente vem buscar mais abaixo aqui, se não, lateralizando, ainda pode testar um pouco aí para cima, tá? Mercado de lado, pessoal, não tem o que fazer, tá? Tenho três possibilidades, mas não tem o que fazer, tá? A gente tem que aguardar aqui, por enquanto, ficar no comprar suporte, vender resistência, tá? Já falei isso aí no vídeo, acho que de sexta-feira, de domingo, né? Então a gente fica nessa. Ele vem, pode voltar no meio, trabalhar aqui nessa região, subir um pouco, romper, testar aqui, andar um pouquinho aqui, voltar no meio, romper fundo de novo. Ele não tem lado aqui, nesse meio ele não tem lado. E aqui estão suporte e resistência para a gente trabalhar, tá bom? E aqui tá direcional, né? Se você pegar seguindo o preço, aqui tá o direcional, tá? É isso aí, pessoal. Tamo junto e vamos ver o dólar agora. O dólar aqui, bem legal para a gente também, tá? Muito, muito legal aqui para a gente também. Buscar ele aqui, ó, botar ele certinho aqui na abertura do dia. Aqui foi o seguinte, o mercado trabalhou dentro da consolidação, tá? Dentro dessa consolidação, ele abriu no topo e já veio buscar vendas. A gente veio fazer a venda aqui, deu alvo aqui, deu um parcial aqui, tá? Poderíamos fazer a compra até esse fundo, que era no 41. 41 eu tava dando a venda hoje, tá? 41, toda vez que ele batia o 41 aqui, é 41 e 46 era a venda. 41 e 46 venda, passou para cima stop, tá? E aí a gente teve um trade legal aqui do 41 até o 37, se eu não me engano, 39. 33, desculpa, 33 aqui, ó. Era isso aqui, ó. Esse aqui era o parcial, né? Ah, não, desculpa, até aqui, ó. Entrada aqui no 41, aqui, com alvos no 33, e aí você podia deixar um pouco. Ele deu essa porrada para baixo. A gente teve entrada de estratégia do Rota aqui na compra, com alvo definido aqui, tá? Então a gente teve uma compra com alvo definido, top esse trade, tá? E teve essa continuidade aqui, ó, mais uma vez e mais uma vez uma compra com stop barato, tá? Parcial, e ele veio embora buscar alvos, tá? Aqui no final do dia, a gente continuou com esse trade, tá? Até buscar os 60, tá? Até buscar os 60, tá? Aí fez a volta aqui, até novamente ele buscar o 44. O mercado voltou de novo e deu mais uma vez uma entrada até o 44. O que que eu tinha aqui? Eu tinha uma compra aqui para buscar os 60 e 74. Era aqui, ó, 74 aqui, ó. A gente tinha uma compra aqui antes de fechar o EAD, a gente pegou uma compra, tá, para buscar os 74, parcial no 60, no 60, ele quase veio no 60 e voltou. Tá? Por quê? Porque aqui abaixo a gente tava tendo uma venda de novo até essa região aqui, para buscar o 33, tá? Então a gente tentou, fez uma parcial, fez a venda novamente, tá? Você podia fazer a compra, tá? Buscou lá o 60, ele veio aqui, ó, voltou quase no zero aqui, tá? Aqui demorou bastante, acumulou, daí ele rompeu, bateu 60 e foi lá no nosso alvo. Esse é o tradeão de rompimento legal, tá? Mais uma estratégia top. E aqui no final do dia, aqui eu já sinalizei, falei pro pessoal, isso aqui é dentro da estratégia do Rota, mais uma venda aqui, top. Matamos aqui o dia, top, top, top. Por isso que dá resultado. Por isso que dá resultado, por isso que todo dia fecha positivo, tá? Porque a gente segue estratégias à risca, tá? Então é um pouco, parece simples depois que aprende, né? Esse é o intuito, simplificar a coisa. O que acontece hoje no mercado é que todo mundo sabe tudo, só não sabe ganhar dinheiro. Saber tudo e não saber ganhar dinheiro, pessoal, não adianta. Se você não poder puxar assim, pelo menos fazer uns 5, 6 mil reais aqui, ó,
Aí não adianta, né? Ah, porque minha conta é isso, que é só desculpa. Isso é desculpa. Ah, minha conta não aguenta, minha conta é isso. Tem um monte de cara aí que era pobrezinho de tudo aí, ó. Tá fazendo 5, 10 mil todos os dias. Tá? Isso é desculpa sua, tá? Isso é coisa da sua cabeça, que colocaram na sua cabeça aí. Algum cara aí que fica mentindo bastante aí na internet, te engana, te enrola e você travou pra isso aí, porque daí você é obrigado a fazer um curso. Tá? Você é obrigado a fazer um curso. Tá? Então. Dá para você aprender? Dá. Pega o material gratuito aí no canal de materiais, você vai aprender legal. E o que a gente tem na continuidade desse movimento aqui, ó? Na continuidade desse movimento, a gente vai ter um trade aqui, ó, um testezinho aqui para trabalhar dentro dessa região. Tá? A gente tem um testezinho para trabalhar dentro dessa região. Inclusive, ele pode às vezes abrir aqui embaixo, tá? Abrir aqui embaixo, testar aqui, trabalhar na metade aqui, né? Ou descendo ou subindo dentro dessa região aqui. Tá? Se ele trabalhar para cima aqui, ele pode testar aqui um pouco. Tá? Se ele segurar, às vezes, até o meio aqui, ele romper esse topo aqui, ou romper essa região aqui, a gente pode ter uma continuidade de alta até essa região aqui. Tá? Preciso voltar aqui de novo, tá? E trabalhar buscando novamente este fundo aqui, ó. Então a gente tem essa possibilidade de testar lá. Trabalhar aqui um tempo aqui, tá? E buscar esse fundo, tá? Outra possibilidade ele é o que eu falei, ele trabalhar um pouco aqui, tá? Segurar um pouco nessa região, tá? Ficar trabalhando aqui, voltando aqui nesse fundo, trabalhar bastante, tá? E depois ele voltar aqui, buscar alta, pode fazer isso também, tá? É isso aqui, desse vai e vem aqui que tira vocês, tá? Por quê? Mais uma vez, consolidação. Temos um ponto importante de teste aqui nessa região aqui. Temos um ponto muito importante também de testes aqui, ó. Esse ponto aqui, ó. Que é o nosso, praticamente o ponto aqui que ele vem, pode vir buscar amanhã, né? Então, é entre esse ponto, a gente pode ter trade aqui, a gente tem rompimento, tem alvo, tá? Que ele pode dar continuidade de alta e dar alvo aqui em cima. Tá? Então, aqui, enquanto ele não se decidir, ou ele vem buscar esses pontos aqui, tá, esses pontos aqui, tá, ou ele vem buscar esses pontos aqui, reverte, ou ele busca lá para cima primeiro, trabalha bastante lá e depois ele pode cair aqui, buscar esse fundo novamente, tá? Então esses pontos são pontos de extremidade e a gente hoje operou praticamente no fundo, buscando o meio aqui e a correção, tá? Sabendo que ele engolfou aqui, pode buscar uma alta aqui para a gente, continuidade, tá? Não continuou, testou. Voltou a buscar mais liquidez, tá? Para continuar. Tá bom, pessoal? É isso aí. Rompeu fundos, vamos com ele, tá? Sai da, já aí começa a sair da consolidação. Tá? Amanhã a gente vai seguindo junto com vocês na EAD. EAD até meio-dia, abertura do pregão até meio-dia, junto com a gente. Os vídeos gravados, tem os vídeos de estratégia também ali, que ajuda bastante vocês se desenvolverem. E o Rota, já vou. Essa semana a gente já vai aumentar ele já, tá? Já aumentar o valor, adequar tudo ele. Fiz a promoção aí, bastante gente aí fazendo rota. Tá, isso aí, pessoal. Vocês vão ser os caras do mercado. Vocês vão ser os caras que vão replicar esses resultados positivos, multiplicar esses resultados. É isso que a gente quer. Tá? Vocês estudando e fazendo resultado, fazendo dinheiro. Tá? Vamos pra cima. Galera do Rota, eu tô soltando os vídeos dos módulos aos poucos para vocês treinarem. Eu vou ajustando vocês. A gente tem tempo, vocês da primeira fase aí. A gente tem tempo, então eu vou ajustando vocês bem legal para vocês chegarem no nível que vocês querem. Vocês nem imaginam o nível que a gente quer que vocês vão, mas a gente vai colocar vocês no nível que vocês merecem, tá bom? Tamo junto, abraço. Segue aí o rotina também de todos os dias. Compartilha o vídeo, curte aí pra gente continuar fazendo esses vídeos aí pra vocês, tá bom? Valeu, um abraço e seja um afiliado. A galera reclama que tá sem dinheiro. Seja afiliado, tenho afiliado aí ganhando 5 mil, 3 mil, 2 mil todos os meses, tá? Já tá no começo, né? Mas tem bastante gente ganhando dinheiro aí por sendo afiliado. O link tá no Instagram, arroba ShakeTraderPro. Vai lá, entra lá e se ajude, porque eu faço de monte aí pra ajudar vocês. Se ajude também. Tamo junto, abraço e até a próxima, pessoal. Valeu!